E aí pessoal, beleza? Flame aqui trazendo para vocês mais itens grátis aqui no Roblox. Hoje eu vou ensinar vocês aí como pegar 3 itens grátis aqui no Roblox. E se esse vídeo mereceu o seu like aí, você aperta o botão aí com força e se inscreve aqui no canal se não for inscrito. Então bora pro primeiro item. O primeiro item que a gente tem aqui, rapaziada, são essas lanças aqui. São um item de costa e tem 3.722 de estoque. E vocês pegam esse item aqui nesse mapa, que é o Chess Hero Simulator. Eu sei que é um simulador e muitos de vocês não gostam, mas é bem interessante esse simulador aqui, tá? Eu sei que os itens também não são muito fáceis nele, mas eu vou mostrar a vocês lá como é que pega. E beleza, pessoal, para vocês pegarem os itens aqui nesse mapa, nós vamos clicar aqui, ó, em Free UGC, rapaziada. Basicamente, para pegar qualquer item nesse mapa aqui, é necessário essa UGC Coin aqui. E existem três formas de vocês conseguirem ela, e eu já mostro elas para vocês aí. Primeiro, a gente vai ver aí quanto custa esse item que saiu hoje, né? Então, a gente vai descer aqui e tá pedindo aqui 500 UGC Coins. Lembrando que esse mapa aqui também tem bastante item ainda, com bastante estoque. Então, é um mapa bem interessante aí para você que está precisando pegar algum item grátis aqui no Roblox. Beleza? Então, basicamente, rapaziada, para pegar essa UGC Coin aqui, né? Você primeiro pode pegar aqui no Free Gift, você ganha 24 aqui, tá? E em 1 hora e meia, basicamente, você leva para pegar aqui. Reseta, tá? Em 12 horas. Eu não sei se você sair do servidor também reseta, tá? Mas é uma forma bem interessante aí de você conseguir essas moedas, tá? A outra forma de você conseguir essas moedas aí é abrindo essas caixas aqui, tá? Essas caixas, rapaziada, vocês ganham aqui na dungeon, tá? Então, quando você vai lá na dungeon e você faz uma wave, você derrota algum monstro, ele vai dropar essas caixas aí para você. Beleza? E a outra forma aí de vocês conseguirem é aqui no pique, que é tipo um lobby, basicamente isso. Tá? Então é um parkourzinho que você vai fazer aqui. Você tem que chegar até o topo, e quando você chegar no topo, você ganha aí também algumas moedas. E é basicamente aí essas formas de vocês conseguirem. Então, para quem for pegar aí, rapaziada, muito boa sorte. Bora pro próximo item. O próximo item que a gente tem aqui, rapaziada, é esse chapéuzinho aqui, tá? Dos Dias dos Namorados, tá? Ele tem 150 de estoque. E vocês pegam esse item aqui nesse mapa. E é o seguinte, rapaziada, esse aqui é um mapa de pontos aí, tá? E para você ganhar pontos aqui nesse mapa, você vai ter que apertar aqui, ó, em Milk, né? Vai equipar ele. E basicamente você vai começar a clicar aqui e você já vai ganhar alguns pontos aí. Beleza? Então é um mapa interessante, diferenciado aí para vocês ganharem pontos, tá? Basicamente, rapaziada, aqui também tem a roleta, né? Na roleta aqui você consegue girar, eu acho que acredito eu que a cada 5 minutinhos aqui você consegue girar a roleta, beleza? Vou gastar todos os meus aqui para eu ver em quanto tempo leva mais ou menos para eu girar a roleta. Então falta mais um aqui, né? Vamos ver, terminei. Deixa eu ver agora, agora deve mostrar aqui quando acabar, deve mostrar o tempo que vai levar. Bom, né? Não tá mostrando. Ah, mas aqui mostra do lado, é a cada 5 minutinhos mesmo. Clicando aqui em UGC, rapaziada, para vocês pegarem esse chapéu, vocês vão precisar de 110 mil pontos. Quando vocês tiverem essa quantidade de pontos, vocês vão clicar aqui, ó, em Buy e vão pegar o item gratuitamente, rapaziada. Então, bora pro próximo item, que ele é bem interessante. O próximo item que a gente tem aqui, rapaziada, é um Dominus. Na minha opinião, o Dominus mais bonito que tem aqui, rapaziada, nesse mapa, porque ele é muito irado. Eu com certeza vou tentar pegar ele aqui, porque, mano, é muito bonito esse Dominus aqui. Muito bonito mesmo, né? O que pode acontecer é do Roblox acabar excluindo ele, o que vai ser uma pena aí, mas é um item muito irado mesmo. Vocês pegam esse item aqui nesse mapa. Beleza, pessoal? Assim que a gente entra no mapa aqui, já mostra os pontos, né, que você precisa para pegar esse item, e aqui mostra, né, que precisa de quase 1 milhão de pontos. Quando você tiver 1 milhão de pontos, você só vai clicar aqui em comprar, e aí vai descer o pop-upzinho aí para vocês, rapaziada. Para farmar os pontos aqui nesse mapa é muito parecido lá com o mapa do leite lá, né, que você tem que ficar clicando, beleza? Então você tem que ficar clicando aqui e aí você vai ganhando alguns pontos aí. Eu recomendo que vocês tenham aí um autoclique, assim como no outro mapa lá, que aí ajuda vocês, né, a farmar muito mais rápido esses itens aí. Beleza? Então, para quem for pegar, rapaziada, boa sorte aí. Esse aí é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Tamo junto, valeu, fui e até a próxima. Tchau!